de sábado que você já conhece. Agora, no verão. É programa de sábado, edição especial Verão Interativo. O Rafael Paes continua trazendo reportagens especiais aos fins de semana. Além disso, o programa traz agora tudo o que acontece no verão paranaense. É sábado às 11h45 na TVCI. Final de semana na praia é aqui. Sabadão, praia, final de tarde, verão. Esta combinação toda resulta em quê? No programa Verão Interativo da TVCI, direto do Estúdio Praia, levantado nas areias de Caiobá. As informações do verão chegam até a sua casa. Cultura, entretenimento, esportes radicais e o que o verão paranaense tem de melhor. É o que você vê sábado às 19 horas, aqui na TVCI. Final de semana na praia é aqui. No verão, domingo perde praia, não é mesmo? E a TVCI te garante isso sem que você saia de casa. Aos domingos, às 11h45, começa aqui na TVCI o programa Verão Interativo, com muito serviço do nosso litoral. Reportagens especiais e interatividade com os veranistas e telespectadores, você também encontra na TVCI. Programa Verão Interativo, domingo, às 11h45. Final de semana na praia é aqui. Verão Interativo, patrocínio. Caixa Econômica Federal, é por você, é por todo o Brasil. Conselho Nacional do SESI, pelo futuro do trabalho. Boa noite, litoral do Paraná, boa noite, Curitiba e região metropolitana, nossos amigos também da internet, sejam todos muito bem-vindos. É com grande prazer que a gente apresenta agora a transmissão do show da dupla de grande sucesso aqui no país e fora dele também, Jorge e Matheus. Mais um show gratuito por meio do projeto Verão Maior Paraná do Governo do Estado. Olha, são grandes sucessos mesmo alcançados aí pela dupla, né, ao longo de quase 20 anos de carreira do Jorge e do Matheus. E os maiores sucessos da dupla serão cantados hoje, olha que bacana. Lembra vocês, gente, que esse show foi gravado no último domingo lá em Matinhos e que os shows que estavam previstos para este final de semana foram cancelados por conta das condições climáticas e também por respeito, né, a quem foi atingido pelas chuvas dos últimos dias. E, gente, olha só, olha que bacana. Fica de olho, fica ligado no Instagram da TV, o @tvci.oficial, que vai ter lá um grande sorteio, viu? Vai funcionar da seguinte forma: você assiste o show aqui pela televisão, tira uma foto selfie lá então com a sua TV de fundo assistindo o show, marca o arroba da TVCI, marca também o arroba da Amaral Bikes nessa foto, a Amaral que é nossa parceira nesse prêmio, para então concorrer a uma linda bicicleta zerinho, olha só que presente. Então, ó, tem que seguir a página da TV e também a página da Amaral Bikes, que é o arroba Amaral Bikes Paranaguá, lá no Instagram. Aí você publica então sua foto, marcando a TV, marcando a Amaral Bikes e concorre pelo Instagram durante a nossa transmissão do show, viu? Fica de olho lá no Insta e boa sorte para vocês. O resultado também vai sair por lá. Ah, e falando em resultado, viu, já te adianto. O prêmio deverá ser retirado até o dia 2 de fevereiro na sede da TVCI ou no projeto Verão Interativo da emissora lá em Matinhos, no nosso estúdio Praia, né? Caso o prêmio não seja retirado até esta data, dia 2 de fevereiro, ele será sorteado novamente. Fica de olho então no Insta e boa sorte. O show de Jorge e Matheus é transmitido agora exclusivamente pela TVCI. Um excelente show a todos vocês e até já!
Sextou! Muito boa noite para você que está ligadinho na TV Paranaturismo. Excelente sexta para você que acompanha o Verão Maior Paraná. Bom, hoje a gente teria a transmissão do show da dupla Guilherme Benuto lá em Matinhos, mas por conta das fortes chuvas, muitas apresentações foram canceladas, inclusive essa, infelizmente. Mas sabe o que? A gente não te deixa na mão. A partir de agora, você acompanha o show de Jorge e Matheus, que rolou no último domingo, às 18h, fez faltar areia lá na praia. Beto Pacheco e Janiele Delqui, que fizeram um esquenta caprichado, e a repórter Flávia Torre estava no meio da galera, sentindo aquele clima. Tá legal demais, então, para você que curte a TV Paranaturismo, a TV CI e também a Euronews, arrasta o sofá e vem dançar com Jorge e Matheus. Mais uma vez, nós aqui, né, Beto Pacheco, em Matinhos, Caiobá, onde daqui a pouco sobe o palco. Jorge e Matheus, hoje, daqui a pouquinho, sobe ao palco do Verão Maior Paraná. E para receber Jorge e Matheus, teremos aqui um mar, não só esse mar, um mar de gente. Hoje nossa transmissão é diferente, mais cedo, um estilo sunset, né, Beto Pacheco? Exatamente. E assim, muita gente hoje também. A expectativa é que 80 mil pessoas cheguem, gente pra caramba. Tem a chuva, né, que acaba espantando um pouquinho o pessoal. Mas vamos ver aí se bate o recorde de Luan Santana, quem sabe? Quem sabe, é. Jorge Matheus aí faz sucesso também aqui no Paraná. Muita gente do interior do estado aqui em Matinhos, né, pra acompanhar. Muita gente desceu de Curitiba também para acompanhar esse showzaço aí, com a dupla Jorge e Matheus. Tá, e o Beto Pacheco, eu sei que está afiado, sabe, várias curiosidades aí, vai trazer pra gente aí ao longo desse nosso esquenta aqui em Matinhos, da praia de Caiobá. Pelo amor de Deus, Jorge. Jorge e Matheus. Você sabe que o Jorge, ele foi professor de geografia? Não sabia, não. Verdade, professor de geografia. Matheus luta jiu-jitsu. Olha, histórias pra gente contar sobre essa dupla, que tem números superlativos também. Daqui a pouquinho a gente traz os números da dupla Jorge Matheus no Instagram, no YouTube, TikTok, os detalhes do tamanho que essa banda se formou nessa dupla. É, Jorge Matheus é um dos primeiros, né? Uma das primeiras duplas do sertanejo universitário, como eles são conhecidos. Então eles são um dos precursores aí, né? Sim, em 2007 eles começaram a carreira. Eles são de Tubiara, em Goiás. Eu conheço o Tubiara, inclusive. Fica perto, verdade. Na divisa dele com Minas Gerais, fica pertinho de Goiânia. É, outra curiosidade muito interessante deles, eles participavam dos mesmos festivais sem se conhecer. O Festival de Música Sertaneja da cidade, Jorge cantava um, Matheus fazia o show dele. Foram se conhecer depois, um churrasco entre amigos, fizeram uma dupla ali no momento, foi legal. E aí, deu muito certo. Vamos conferir a Flávia Torres, Eu sei, Beto. Que a Flávia Torres está lá embaixo também, conversando com toda essa galera que está aqui esperando o Jorge e o Matheus. Eu estou aqui ao lado de uma van, esperando o show do Jorge e Matheus. E, gente, essa praia está lotada. E eu estou aqui com uma van que curti ontem o show do Luan Santana e ainda tirou uma foto, é verdade? Verdade, eu estou muito feliz. Conta pra gente qual foi a emoção do show. Foi um sonho, eu fiquei paralisada. Foi incrível, incrível. Foi o melhor dia da minha vida inteira. Sério? Sim, eu amei, foi lindo, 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 lindo. Ele é maravilhoso. E hoje você tá aqui de novo pra curtir o Jorge Matheus. Tô aqui, eu amo muito ele também. Que bom, tá aproveitando o Verão Maior? Tô muito, muito, amando tudo nesse lugar. Muito obrigada, governo do Paraná, tá sendo incrível, o melhor verão do mundo. Ai, que bacana, gente. Esse aí, o melhor verão do mundo. Olha só, Beto, então, essa fã do Luan Santana. Vai em todas. Que vem prestigiar, então, o Jorge Matheus. E agora está subindo aqui o palco. Chegou ele. É o Cuiabano Lima. Inclusive, a gente conversou ele em alguma das transmissões aqui. Começou a cair a chuva e eles já colocaram o Cuiabano Lima aqui para ninguém ir embora, porque ele é
realmente agita a galera, não é mesmo? Cuiabano Lima. E aliás, não é de Cuiabá, também contou essa curiosidade pra gente, né? É, ele contou pra gente, ele é de Barretos, né? E aí, precisava procurar um nome artístico. Um amigo indicou, cuiabano, ele contou essa história pra gente no dia do show do Luan Santana. É verdade. Jornalista. Jornalista, locutor de rodeio também. Também. E criou esse novo modelo de negócios aí, quer fazer um espetáculo aí antes da abertura de shows, principalmente shows sertanejos. E todas as sextas-feiras aqui, ele que tá agitando a galera aqui no litoral do estado. Conseguimos ver as imagens aí do palco. Olha só. Olá. Que mar de gente, Beto Pacheco. Temos o mar ali, olha só que delícia, né? É muita gente. É muita gente e toda essa infraestrutura que o governo do estado investiu aqui para que ninguém perca nenhum detalhe, né? Então, a gente tem que lembrar que tem os telões e para quem fica mais distante, né? Não consegue chegar tão pertinho do palco, tem esses telões e tem também água de graça, né? Vamos lembrar que o Sanepar instalou aí ilhas de hidratação nos eventos, então são ilhas em cada arena. E aí a população só trazer o seu copinho ou sua garrafinha e não deixar de se hidratar, né? Eu sei que a Flavinha, nossa querida Flávia Torres, está andando por aí ainda, né? Conversando com o pessoal, trazendo mais histórias pra gente dessa galera apaixonada que está esperando, pelo amor de Deus, Jorge Matheus. Então vamos ver por onde que Flávia Torres está nesse momento. Pararei muito gostosa pra surgir. Eu tô vendo que essa família vem curtir Jorge Matheus, é isso? Isso mesmo. Conta pra gente essa neném. Tá curtindo também. Sua filha? É. Quantos meses ela tem? 11 meses. Você vem curtindo? Que delícia, vocês são de onde? São José dos Pinhais, Curitiba. E estão na expectativa? Ah, bastante. E Jorge Matheus é bom demais, né? Oh, muito bom. Até eu queria estar aí com o pé na areia, mas já eu pulo pro lado aí. Vamos aproveitar? Vamos aproveitar. Oh, meu Deus, que fofura, Beto Pacheco, bebezinho, então, aí, mini fã do Jorge Matheus. Chegou cedinho aqui, ó, olha lá, agora tá cobertinha, né, porque começou a chover. Essa mini fãzinha, então, chegou bem cedinho aqui, tá bem ali na porta do palco ali, pra ver de pertinho, então, o Jorge Matheus. Que fofura o bebezinho, gente, mas trazer o bebezinho nesse... Coragem dessa mamãe. Porque assim, tá bem cheio. Logicamente, pra quem tá aqui na frente do palco, o som é lá em cima. Mas é muita paixão, né? Pela música sertaneja. Já vai entrar no clima bebezinho ali, que inclusive tá de maiôzinho, né? Uma gracinha. E agora temos aí o cuiabano Lima animando aqui. Quem está no palco? Quem está nas areias de Matinhos? Olha só. Ele não deixa ninguém ficar parado, não, viu, Beto Pacheco? Não, ele não deixa ninguém parado. Quem não deixa ninguém parado também é Jorge Matheus. Eu tenho uns números aqui, gente, que são impressionantes. No YouTube, eles têm 15 milhões de inscritos. 9 bilhões B de bola de views em seus vídeos. É um número inacreditável. São 19 milhões de pessoas seguindo eles no Instagram, 1,7 milhões no TikTok e 11 milhões de ouvintes mensais no Spotify. Uau! Falando em Spotify, Beto Pacheco, nós temos que lembrar da nossa lista, da nossa playlist, né? Porque o governo do estado separou lá 399 músicas dos principais. Na verdade, dos principais não, de todos os artistas, né, que passaram e os que vão passar aí daqui pelos palcos do litoral paranaense, tanto aqui em Caiobá e Matinhos, como também lá em Pontal do Paraná. Então é só você clicar aí, ó, abrir o nosso QR Code, clica aí no QR Code e aí você pode acompanhar os principais sucessos de todos os artistas. A gente tem que lembrar, né, Beto? São diversos artistas de todos os gostos, né? Passou El Chan por aqui, inclusive a nossa repórter Elaine Nunes dançou lá com El Chan, passou Lua Santana, passou Hugo Guilherme, enfim, diversos atrasos. Roupa Nova, verdade.
cidade. Na primeira semana aí tivemos roupa nova no palco lá de Pontal, depois aqui em Matinhos, né? Meu coração pirata, passeou de Pontal até Matinhos. Conseguiu conferir, Beto Pacheco? Não, roupa nova, infelizmente eu não consegui estar presente, queria muito estar presente. Olha a galera cantando, hein? Pessoal aqui cantando com o Cuiabano Lima, olha lá, entendeu? É um verdadeiro show, é igual micareta, carnaval, ninguém se preocupa com a chuva. E você sabia, tem uma outra curiosidade, que Jorge Mateus foi a primeira dupla a tocar no Carnaval de Salvador. Primeira dupla sertaneja a tocar no Carnaval de Salvador. Não sabia não, verdade, velho. Carlinhos Brau, Daniela Mercury, Ivete Sangalo e Jorge Mateus. Jorge Mateus, que inclusive daqui a pouquinho estamos aqui no nosso Esquenta na TV Paranaturismo. Daqui a pouquinho, Jorge Mateus, vocês conferem aqui na nossa programação, que sobe então aos palcos aqui em Caiobá, Matinhos, litoral do Paraná. Muito legal, e olha só a galera que tá esperando Jorge Mateus sob o comando aí de Cuiabano Lima. Quem tá lá embaixo com essa galera, sabe quem? Flávia Torres. Por onde anda você, Flavinha? Tem uma fã que tá fazendo trancinha e veio curtir. Jorge Mateus, é verdade? Conta pra gente. Você é fã do Jorge Mateus? E qual que é a sua nome? Manu, quantos anos você tem? 8! E desde que hora você chegou aqui? Há tanto. Conta pra gente. Você, qual que é a música que você mais gosta do Jorge Mateus? Ninguém você é louco, isso. Todas! E quem tá fazendo trancinha nela? É a vovó! A vovó tá fazendo trancinha! Terezinha, que horas vocês chegaram? Nós chegamos 3 horas. 15 horas. Estão desde as 3 horas aqui pra esperar o show do Jorge Mateus. A gente tá. E a gente viu que deu uma chuvinha, agora parou. Bom, gente, chamar o break e falar que vai voltar com o Jorge Mateus. Vocês vieram preparados, pessoal, dá uma olhadinha aqui, ó. A turma veio preparada, que eles trouxeram capa de chuva. O que vocês trouxeram? Sobrinha, lanche. Agora se quiser fazer xixi, eu ganhei lá fora. Mas aí eu mandei a fralda na roupa. Ou seja, veio preparada pro show. Vai ser um showzaço, né? Jorge Mateus é bom demais. É isso aí, pessoal. Estou aqui nos bastidores, acompanhando o pessoal que está na expectativa pro show do Jorge Mateus. É isso aí, a Flavinha então conversando com os fãs do Jorge Mateus, galera que chegou aqui bem cedo para acompanhar bem de pertinho, né, Beto Pacheco? É isso aí, aqui os desafios da produção, agora a chuva apertou, pessoal, mas já já Jorge Mateus no palco, a gente vai pro intervalo e na volta a dupla sensação do sertanejo estará no palco do Verão Maior. Então, intervalo, não sai daí, e na volta quem deu, gente? Jorge Mateus, pelo amor de Deus! O programa de sábado que você já conhece, agora no verão. É programa de sábado, edição especial Verão Interativo. O Rafael Paes continua trazendo reportagens especiais aos fins de semana. Além disso, o programa traz agora tudo o que acontece no verão paranaense. É sábado às 11h45 na TVCI. Final de semana na praia é aqui. Praia, final de tarde, verão. Esta combinação toda resulta em quê? No programa Verão Interativo da TVCI, direto do Estúdio Praia, levantado nas areias de Caiobá. As informações do verão chegam até a sua casa. Cultura, entretenimento, esportes radicais e o que o verão paranaense tem de melhor. É o que você vê sábado às 19 horas, aqui na TVCI. Final de semana na praia é aqui.
Sorriso me chamando, e eu vou voar, eu vou voar.
doce, mas no som de açúcar, né, gente? Não vai durar, não. É isso que eu acho olhando daqui. Não, não. Se é muita areia, esse caminhãozinho. Ele não faz questão de pegar na sua mão. Eu nunca vi ele te dar beijão na frente de ninguém. Tem andado nessa relação e você sabe. Saber amar.
machucar. E vai com calma, coração. O amor é lindo e gostoso, mas é perigoso te cuidar, coração. O amor é lindo e gostoso, mas é perigoso te cuidar, coração. Coração apaixonado não sabe o que é certo, não sabe o que é errado, só quer amor. Coração apaixonado, coração apaixonado, só quer amor. Não entendo de nada, não sabe o que é certo, não sabe o que é errado, só quer amor. Coração apaixonado. Seu beijo, faz tempo que a gente tava separado. Eu nem imaginava o quanto te desejo. Pensei que nosso amor era caso encerrado. Foi só te ver de novo pra eu perceber que o meu coração só sabe te querer. Bateu uma saudade, uma louca vontade de amar você. Passou, será? Cinco regras. Seu beijo é coisa de louco, mas só cuidado é bom. Não quero ser feito de bom, de novo. Machucado por outros amores, coração planejado de medo. Aprendeu as cinco regras do desapego. Não atenda de primeira aquela ligação. Subentrega sexta-feira. Satisfação em caso de ciúme, não assume. E as velas da mesa do jantar, esquece, não pode acender. Se escapando, eu te amo sem querer. Sexta-feira,
satisfação. Em caso de ciúme, não assume. E a gelada mesmo já tá. Esquece, não pode acender. Se escaparam, eu te amo sem querer. Acione o plano meu. Não vou mais te ver. Fazendo tudo errado. Tô apaixonado. Mas falar de me fazer. Sofá, machuca o dedinho, a culpa ainda. Ela rouca demais, mancha as minhas. Tá temendo de olhar quando ela tá. É isso que eu falo pros outros, mas você sabe que o esquema é outro. Só faço isso pra malandro não querer crescer o olho. Ainda é minha. Ela ronca demais, mancha as minhas camisas. Dá até medo de olhar quando ela tá naquele dia. É isso que eu falo pros outros, mas você sabe que eu esqueço. Senhor.
meu parceiro. Vou ficar em casa mano, o dia inteiro. Dividir comigo o ser um brigadeiro. Nessa vida agora somos dois. Vamos conseguir dizer, a partir de hoje eu sou um homem de uma só mulher. A música do final da tarde de domingo. Pra essa música que veio lá de Coxim, no Mato Grosso do Sul. Faz curva, faz. E trivela, ó. E errou. Apagar a fogueira do meu coração. Não, não.
Larga tudo e vem correndo. Vem matar minha vontade. Já faz tempo que eu tô sofrendo. Mereço um pouco. Larga tudo e vem correndo. Pra eu mergulhar no teu sorriso. Me arranca desse inferno. Eu não desisto do que eu quero. Mas não me desespero. Aqui, ó, rapidinho nesse intervalo aqui do show, para falar para vocês ficarem ligados lá no nosso Instagram, o @tvci.oficial, porque tá rolando sorteio junto com a Amaral Bikes. Tira uma foto aí agora mesmo, assistindo o show na sua casa, no conforto do seu lar, com a televisão de fundo, marca o @da TVCI, marca o @da Amaral Bikes Paranaguá, publica e segue as páginas, tanto da TVCI quanto da Amaral Bikes, viu? Para você poder concorrer, então, a uma bicicleta zeradinha. Pessoal, um prêmio bom demais. Tá em casa assistindo esse showzão do Jorge Matheus e ainda poder ganhar uma bike? Só aqui na TVCI, né? Corre lá no Insta, então, e faz esse processo aí. Bora voltar pro show? Vamos lá! Simbora, Paraná!
novo alguém pra te levar pro céu. Você seguiu outros caminhos, eu fiquei chorando aqui. Com sua vida de aventuras, você voa, deixa voa, voar. Quero ver voar, Luana. Tem mais assim, ó. E flor. Lindo! Oh, oh. E flor, grau de povo. Com seu perfume de amor. O que é que eu fiz de ruim? Take it.
uma canção. A lua se foi e vi o sol chegar. Acreditei que o tempo não ia passar. Foi embora, ficou só o vento. Tá parecendo um secador de cabelo. Quer jogar uma toalhinha aqui, aí eu jogo ela aqui, ó. Ó. Ah, tô pegando a mãe, ó. Pra cá agora, vou jogar bem aqui, vai sair. Vou te falar, essa toalha com esse vento não chega, não chega a 3 metros daqui. Tá difícil. Peguei a manha da curva já. Quem aqui é do estado do Paraná mesmo, aqui, nasceu aqui? Tem alguém de São Paulo? Alguém de Goiás aí? Nossa terra? Tem, só nós aqui mesmo. Só a gente, né? Só nós que trouxemos o piqui pra vocês. E a chuva, pelo jeito. E a chuva? Não, a chuva já tava aí, a chuva, né? Choveu ontem, não foi? Janeiro é assim mesmo, mas deu certo, ó. No final tudo dá certo, né? Assim que a gente fala. É engraçado que as nossas músicas têm muito essa pegada de falar de sol, de chuva, né? Inclusive, essa próxima fala de sol. De vez em quando é bom, né? É, com certeza. Sol é massa. Só quando anoitece que não é bom o sol, né? Mas o sol fica lá no Japão, tá bom. Pra eles é bom. E aí, Cuia? Você molhou bastante ou não? Eu também. Mas já sequei. Há quem diga que quem anda só é melhor do que ao lado de quem não te quer bem. O meu coração está cansado de ser torturado e precisa de alguém. Vou tomar o caminho mais certo, vou seguir direto até onde eu quiser. Vou levar esse amor solitário. Se você quiser ir, pode vir, já guardei seu lugar. E vamos viver tudo aquilo que ainda não vivemos. Mais uma chance, meu amor, pra salvar o que ainda nesse seu olhar que incendeia o meu coração. E yes.
esse desejo se revela em um simples gesto. Qual será a sua intenção? Eu só quero que você entenda. O meu sentimento é verdadeiro. Não há segredos quando amor chegar. Thank you.
Gente, tô passando aqui, ó, rapidinho, nesse intervalo aqui do show, pra falar pra vocês ficarem ligados lá no nosso Instagram, o @tvci.oficial, porque tá rolando sorteio, junto com a Amaral Bikes. Tira uma foto aí agora mesmo, assistindo o show na sua casa, no conforto do seu lar, com a televisão de fundo, marca o @da TVCI, marca o @da Amaral Bikes Paranaguá, publica e segue as páginas, tanto da TVCI quanto da Amaral Bikes, viu? Pra você poder concorrer, então, a uma bicicleta zeradinha. Pessoal, um prêmio bom demais. Tá em casa assistindo esse showzão do Jorge Matheus e ainda poder ganhar uma bike só aqui na TVCI, né? Corre lá no Insta, então, e faz esse processo aí. Bora voltar pro show? Vamos lá! Às vezes no Paraná encontrar você, tempo já não passa, só dá pra trás. Me perco nessa estrada, eu chama pra cima. Detalhes encontramos que o tempo já não passa, só anda pra trás. Me perco nessa estrada, eu não aguento.
se encontrou. E no segundo instante, eu que era você. E já te amo tanto, sem te conhecer. É que nos seus sonhos você é linda, pessoalmente é mais linda ainda. Nosso amor veio de obras, eu vou te amar nas outras vidas que não. É que você nasceu pra ser minha, vamos dividir uma casinha, uma cama, dormir de conchinha. Deus abençoou a nossa união. Understand me. Eu vou pagar promessa de joelhos só pra esquecer. Dias lá na rua, eu não quero mais. Oi, oi, oi. Pra não morrer de paixão, não quero mais esse amor que me faz tão mal. Chega, não vou mais chorar como chorei, e nem me lembrar que um dia te amei. Vai mais tristeza, adeus, solidão.
gente, vocês sabem que a gente ficou com muito medo de não conseguir tocar por causa da chuva, porque aqui a gente está todo mundo plugado em alguma coisa elétrica. Então, além de ser extremamente perigoso, material queima também, não rola som, mas deu certo. Ontem os nossos queridos amigos e parceiros Cleiton e Romário não conseguiram fazer o show por causa da chuva, mas hoje eles vieram cantar para vocês aqui. Coisa linda, hein? E vai ser uma honra para nós recebê-los. Esses dois talentos, Cleiton e Romário. Alô, menino! E aí, gente? Você sabe que hoje tem água nos olhos, nos ouvidos. Em tudo quanto é canto. Como é que você tá? No microfone. Tudo bem? Alô, Paraná, como é que vocês estão? Tudo bom, gente? Nos olhos, nos ouvidos, nas orelhas. Ontem, os meninos não conseguiam nem ficar em cima do palco, porque tava vendo. Difícil, né, irmão? Mas nós ficamos aqui hoje para poder... Acho que foi até melhor subir no palco o Jorge Matheus, né? Não é muito melhor nós estar todo mundo reunido aqui, gente, nós quatro? Agora a gente tem um respeito muito, muito grande por vocês, porque vocês não têm jeito de fugir, tiver que cair na chuva. Então, tô obrigado por isso tudo, por esse esforço que vocês fazem aí. Né? Tô obrigado mesmo. Bora cantar? Vamos fazer água nos olhos? Vamos conversar com ela? Vamos lá. Nos olhos, nos orelhas. Vamos cantar com nós aí. Vamos aqui, Romário, Jorge Matheus. Chama! Água nos orifícios. Sabe, canta aí, vem. Terminou, bloqueou com medo de eu te ligar. Proibiu sua turma de me contar qualquer novidade sua. Mas em menos de um mês a gente tromba na rua. E a minha felicidade tá o quê? Me vê moendo te dói, e a prova disso aí. Água no sol, só quero saber. A chuva deu uma trégua, eu tô com medo dela voltar, mas vai passar direto. Não, mano, agora relaxa. Mas nós vimos hoje que a chuva não é um problema também, viu? Quem tinha que molhar já molhou hoje. Quem tinha que secar já secou. O que vocês querem fazer agora? Sabe que os meninos sabem? Lembra tocar Aí Eu Chorei? Aí Eu Chorei? Vai? Então vamos. A melhor banda do Brasil, uma salva de palmas, gente, pra esses músicos incríveis. Faz do Jorge Matheus. Vão pedir aumento pra nós. Não fala muito não, senão pede aumento. Você fala um negócio, eles vão pedir aumento, certeza. Deixa eu só mandar um beijo aqui antes de começar. Peraí, Vim. Senão vai isso. Aí.
Mônica, Yasmin, Juliano e Vitor, obrigado pelos presentes. Se eu conseguir alguém pra buscar vocês, eu faço a foto, tá bom? Porque não tem jeito de eu nem me buscar, então calma, tem que alguém calma. Pra vocês. Calma, Adri. Esse é o caso de todo mundo, tá? É isso aí. Se der, vai ser um prazer, eu vou ficar esperando. Cleiton Romário pra vocês, vamos lá. Romário, vamos ver se a galera sabe cantar essa aqui com a gente. E aí eu chorei. E aí eu chorei. E aí eu chorei. E nem cantar eu sei. Vamos pra cima, meu povo. Puxa pra nós. Aí eu fui lá no portão, mas a desgramada saiu acompanhada. Cê não acredita, foi cena de novela. A banda parou, eu sofri a capela. E aí eu chorei. Chorei tão bonito. E aí eu chorei. Só os cachaceiros de plantão, vem. Aí eu chorei. Essa música é difícil de cantar, viu? Rapaz, eu vou te falar uma coisa. Tem que ser bom pra cantar essa moda aí. Eu viu? Já baixei meio tom, mas a banda puxou lá no outro. Mas original. Não pareceu, não. Você fez parecer ser fácil. Com a galera dessa, acho você aprendeu. Acho que você aprendeu a cantar ela já, viu? Três dias que você tá cantando. Inclusive, agora, vocês dois cantam muito bem, viu? Parabéns. Oh, parabéns. Muito obrigado. Vocês são os nossos professores. Vocês começaram agora? Começaram esse dia, foi? Tem um bocado de indiano, né? Nossa, vou puxar um aqui, Romário. Eu tô devendo uma toalhinha pra alguém, não sei pra quem. Pra mim também, tá, Jorge? Mais uma, Cleiton Romário. Voz e violão. Cadê o grito dos apaixonados presente hoje aí? Oh, moda bonita essa também. Vamos ver se vocês conhecem essa aqui, ó. Cleiton Romário.
Só Deus sabe que o meu olho vai chorar pra te esquecer. Mas vou ter que tirar a marra do meu coração. Eu vou ter que dar um jeito e me virar com essa saudade. Cedo ou tarde, eu vou ter que engolir seca essa decepção de ter amado muito, seu amor de menos. Mas coração é cego quando assunto é sentimento. Eu te desejo sorte e que seja feliz. A gente só não foi pra sempre de Londres. Mas nunca serão e sereis do meu coração. Sempre tão perfeito o meu colchão. Namorando, eu namorando. Paraná. Abre o coração. Solta a voz de cada quem sabe. De ter amado com ele, seu amor de Deus. Mas coração é cego quando assunto é sentimento. Eu te desejo sorte e que seja feliz. A gente só não foi pra sempre, diz aí. Mas nunca te sei, nós sereis do meu coração. E é foda saber que a gente é só um escanal agora. Mas vai ser sempre tão pequeno o meu colchão. Obrigado, Jorge. Obrigado, Matheus, pelo carinho. Viu? Obrigado, oi, gente. Obrigado vocês. Os meninos já prometeram que vão vir aqui fazer o show completo, full, na primeira oportunidade que tiver. Inclusive, vai ser feito um estudo meteorológico com um mês de antecedência. Vamos fazer um modão? O que vocês acham? Vamos fazer um. Tô com vocês. Eu acho super justo. Justo. Quer chamar uma? Aqui, ó. Vai, puxa aí, puxa. Pode aí. Ser, pode puxa ser. Aí. Puxa aí, você é mais rápido. Vamos com essa aí. Matheus já escolheu. Vai. Dilurida. Gente, tô passando aqui, ó, rapidinho, nesse intervalo aqui do show, pra falar pra vocês ficarem ligados lá no nosso Instagram, o @tvci.oficial, porque tá rolando sorteio, junto com a Amaral Bikes. Tira uma foto aí agora mesmo, assistindo o show na sua casa, no conforto do seu lar, com a televisão de fundo, marca o @da TVCI, marca o @da Amaral Bikes Paranaguá, publica e segue as páginas, tanto da TVCI quanto da Amaral Bikes, viu? Pra você poder concorrer, então, a uma bicicleta zeradinha. Pessoal, um prêmio bom demais. Tá em casa assistindo esse showzão do Jorge Matheus e ainda poder ganhar uma bike só aqui na TVCI, né? Corre lá no Insta, então, e faz esse processo aí. Bora voltar pro show? Vamos lá! Fecharam-se as portas, sozinho de novo. Tive que sair, sair de que. Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na Zona Sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher. O povo canta mesmo. Vai, puxa aquela aí, safoneira, vai lá. Vocês sabem tudo. Os sertanejos. Chama a costureira que você não me liga, meu amigo. Você não me liga, não. O telefone tá mudo. Acabou. Corte ele. Você é
Deus, é bom. Porque já estou cansado de ser o remédio pra curar o seu tédio quando seus amores não lhe satisfazem. Eu 3 segundos e o primeiro. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua força quando você não se sentia feliz. Que decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes. Telefone mudo não pode chamar. É. Ele abriu a caixinha de ferramenta aqui, ó. Pra começar bem o ano aí. Vai, Jorge. Quando eu digo que deixei de te amar, é porque eu te amo. Quando eu digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de te dar o coração e confessar que eu estou em suas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entendo. Faço tipo, faço coisas que eu não sou, mas depois eu me... Fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim. Diz que é verdade, que tem saudade. Ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade, que tem saudade. E ainda você quer viver pra mim. Combinou não, mas muito obrigado, Matheus. Obrigado por ter deixado a gente poder cantar um pouquinho. Imagina, pra essa turma aqui. Meu irmão. Espero imagina que a gente possa voltar em breve para poder fazer um show completo para vocês, viu? Muito obrigado pelo carinho de todo mundo, essa galera do Paraná que a gente ama. Obrigado de verdade, galera de São Paulo que tá aí também. E daqui um dia nós vamos fazer outra, né? A água do Jorge tá ficando velha, tem que fazer outra mais forte. Urgente. Quem tem que arrumar o tempo é você, amigo. Eu tô de esforço. Esses meninos merecem, de verdade, viu, galera? Acompanhem sempre o trabalho deles, que é de qualidade. Os meninos são gente boa pra caramba. Sucesso e saúde pra vocês, viu? Amém, Matheus. Obrigado. Valeu, turma! Um beijo do coração. Obrigado. Beijo, gente. Obrigado. Valeu, Romarinho! Se cuidem. Ó, a gente vai ficar mais um pouquinho, né? Vocês já querem ir embora? A voz do povo é a voz de Deus.
Jorge Mateus. Estão juntos ou não estão? Mas o pior dos piores nem é isso, é ter que acostumar. Dormir com a minha toda sem ninguém à noite, pra rua de novo, contar da minha vida, enxergar nas bebidas e voltar pra casa louco. Não é fácil solteiro, ainda mais quando você já namorou. Namorou, usando e
Simbora assim, não para não. Despertador tocou, cadê o meu amor? Pra me dar o primeiro beijo do dia. Na hora do café, cadê minha mulher? Que os meus desejos de cor. Cheiro não contaste todas as noites de amor. Se essa cama não lembrasse, a gente espelho mostrasse você aqui. Pra você dormir, a gente as paredes não contaste. Se o travesseiro não contaste todas as noites de amor. Se você me pedir pra ficar pra sempre com
no azão e eba. O Romeu e Julieta e meia tanta cena. Mas quanto se vale a pena? O amor supera tudo nessa vida. Não sou um anjo da guarda, mas eu vou te proteger. Esse seu sorriso é o combustível de Israel. Eu quero.
ser lembrado com isso não é problema. Obrigado, gente. Gente, tô passando aqui, ó, rapidinho nesse intervalo aqui do show pra falar pra vocês ficarem ligados lá no nosso Instagram, o @tvci.oficial, porque tá rolando sorteio junto com a Amaral Bikes. Tira uma foto aí agora mesmo, assistindo o show na sua casa, no conforto do seu lar, com a televisão de fundo, marca o @da TVCI, marca o @da Amaral Bikes Paranaguá, publica e segue as páginas, tanto da TVCI quanto da Amaral Bikes, viu? Pra você poder concorrer então a uma bicicleta zeradinha. Pessoal, um prêmio bom demais. Tá em casa assistindo esse showzão do Jorge Mateus e ainda poder ganhar uma bike só aqui na TVCI, né? Corre lá no Insta então e faz esse processo aí. Bora voltar pro show? Vamos lá! Não reclame de barriga cheia, isso atrapalha. Positividade na cabeça, precisa de mais nada. O amor está em todo lugar. Um aperto de mão, uma declaração. Na céu, a gente vai ficar por aí. E nesse mundo não se leva nada. Tem que sorrir, com dinheiro sem a maior riqueza ser. Mão pra cima, todo mundo! Do começo ao fim da praia, a galera do prédio, a galera da rua, todo mundo! Todo mundo. Som pra ficar bom, a nossa festa não tem hora pra acabar. O teu sorriso abre as portas do paraíso. Vem comigo pra gente dançar. A melhor hora sempre é agora, e o melhor lugar é sempre onde você está. Que a luz nunca se apaga, que o céu se acalma, e a nossa música. Que nada nesse mundo caia nossa mão.
você não gostou, velho. Obrigado pelo carinho, pela paciência, pelo esforço de todo mundo. Gente do céu, que show foi esse, hein? Jorge e Matheus, que reuniram mais uma vez milhares de pessoas nas areias da Praia Brava, aqui de Matinhos. Eu ainda estou me recuperando desse show todo aqui, que foi fantástico. Show inteiramente gratuito por meio do projeto Verão Maior do Governo do Estado, portanto. Eu gostei demais e tenho certeza que vocês aí do outro lado também gostaram, né? Olha só, semana que vem a gente volta então com as nossas transmissões dos shows ao vivo aqui na TVCI, sempre a partir das 9h30
meia da noite. Quem ganhou a bicicleta, pessoal, fica de olho para retirar até o dia 2 de fevereiro ou na sede da TVCI aqui em Paranaguá ou lá em Matinhos, senão o prêmio será sorteado novamente, viu? E eu já te convido, né? Amanhã, 11h45 da manhã, ao vivo, tem o nosso programa de sábado, Verão Interativo, aqui no canal do Litoral. Um beijo grande para vocês, obrigado por mais uma noite na nossa companhia e até amanhã, viu? O programa de sábado que você já conhece, agora no verão. É programa de sábado, edição especial Verão Interativo. O Rafael Paes continua trazendo reportagens especiais aos fins de semana. Além disso, o programa traz agora tudo o que acontece no verão paranaense. É sábado às 11h45 na TVCI. Final de semana na praia é aqui. Sabadão, praia, final de tarde, verão. Esta combinação toda resulta em quê? No programa Verão Interativo da TVCI, direto do Estúdio Praia, levantado nas areias de Caiobá. As informações do verão chegam até a sua casa. Cultura, entretenimento, esportes radicais e o que o verão paranaense tem de melhor. É o que você vê sábado às 19 horas, aqui na TVCI. Final de semana na praia é aqui. Praia, não é mesmo? E a TVCI te garante isso sem que você saia de casa. Aos domingos, às 11h45, começa aqui na TVCI o programa Verão Interativo, com muito serviço do nosso litoral. Reportagens especiais e interatividade com os veranistas e telespectadores, você também encontra na TVCI. Programa Verão Interativo, domingo, às 11h45. Final de semana na praia é aqui. Verão Interativo, patrocínio Caixa Econômica Federal. É por você, é por todo o Brasil. Conselho Nacional do SESI, pelo futuro do trabalho.